Pode, pode colocar. No bolso. Cumprimento a todos, desejo boas-vindas nessa nossa aula magna inaugural do quarto módulo do curso de especialização em Direito Eleitoral, Teoria e Prática, pelo CEDIM. Contamos hoje com a honrosa presença do Dr. Ângelo Giardini, nosso convidado da noite, que é procurador regional eleitoral, o que, por si mesmo, resume toda a competência que o seu currículo também exibe, mas, sobretudo, no ponto específico das recentes mudanças normativas e o seu impacto nas eleições e no direito eleitoral. Contamos hoje com a presença, além dos alunos matriculados, de alguns convidados, em especial alguns membros do TRE de Minas Gerais, o desembargador Marcos Lincoln, o juiz federal João Batista Oliveira e o jurista Marcelo Bueno, entre outros que aqui também nos honram com a sua presença. Sem maiores razões para me delongar, eu tenho certeza que nós vamos hoje ter a oportunidade, primeiro, de nos informar sobre estas recentes alterações legislativas e, sobretudo, pela impressão primeira, naturalmente, porque não há como aprofundar em tão pouco tempo, que a Procuradoria Regional Eleitoral já apresenta de todas essas alterações e numa visão prospectiva para as eleições municipais o ano que vem. Portanto, desejo mais uma vez agradecer ao professor Ângelo Giardini e lhe passo a palavra. Obrigado, desembargador. Agradeço a todos que vieram prestigiar essa pequena exposição e que assistem aqui presencialmente, bem como os que assistem através do sistema de transmissão do CEDIM. Eu vejo aqui inúmeros grandes nomes do direito eleitoral, da justiça eleitoral mineira. Acho até mais correto seria que estivessem aqui e eu aí a ouvir, mas já que fizeram a gentileza de vir aqui ouvir um pouco dessa breve exposição, o melhor que eu posso fazer é tentar não decepcioná-los e trazer alguma coisa de interessante. E soube que há, entre os que assistem esse curso do CEDIM, pessoas que militam na área de direito eleitoral, mas também pessoas que não têm essa experiência. Eu tentei, então, modular aquilo que eu vou falar para esses dois níveis de experiência, de entendimento, né? Peço aí, então, um pouco de compreensão. Se por acaso eu disser alguma coisa que pareça bastante simples para os grandes nomes do direito eleitoral mineiro que se encontram aqui. Falar de mudança no direito eleitoral é fascinante para mim. O direito eleitoral já tem um histórico, uma fama de mudar muito. Quem é e trabalha no direito eleitoral sabe que pelo menos em todo ano ímpar há uma reforma eleitoral, alguma grande mudança no direito eleitoral. Isso ocorre quando o Congresso Nacional, desejando mudar a legislação para a próxima eleição, corre para cumprir a cláusula do artigo 16 da Constituição da República, que determina que toda mudança no processo eleitoral deva ser publicada com até um ano de antecedência. Nós vamos ver que isso aconteceu parcialmente neste ano, e terá algum tipo de discussão aí por vir. Mas, como eu disse, o direito eleitoral geralmente muda muito, mas essas mudanças adquirem ritmo frenético nos últimos anos. Eu sou procurador regional eleitoral em Minas Gerais há 2 anos, e o direito eleitoral já é hoje totalmente diferente de quando eu ingressei há 2 anos atrás, e não para de mudar. A justiça eleitoral já tem práticas diferentes. Eu dizia até, conversando com os novos advogados eleitorais que estão aqui,
que até o clima nas sessões do Tribunal Regional Eleitoral mudou. É um clima diferente, que a gente sente, é difícil colocar em palavras, mas é realmente uma nova justiça eleitoral, uma nova experiência no direito eleitoral. Então, para falar de mudanças, o difícil não é apontar mudanças, mas escolher entre tantas mudanças e mudanças radicais pelas quais passou o direito eleitoral, sobre quais falar. E eu optei por me concentrar nas mudanças no sistema de financiamento de campanhas eleitorais e na análise das contas pela justiça eleitoral. Por algumas razões. Primeiro, porque é uma área fundamental de direito eleitoral, fundamental para quem quer estudar, fundamental para aqueles que desejam, às vezes, advogar no direito eleitoral. Não sei se encontram assistindo alguém que tenha essa pretensão. Mas fundamental também, eu acho, até saindo de direito eleitoral, para a gente entender muito do noticiário político brasileiro atual. Eu que estou na área, quase que não tem um dia que eu não abro a Folha de São Paulo e não vejo uma reportagem que eu percebo que tem uma ligação com as mudanças que o sistema de financiamento das campanhas eleitorais sofreu recentemente. E eu apenas faço um último alerta de que o difícil, às vezes, quando a gente vai falar de mudanças, não tem, muitas vezes, como oferecer respostas, mas deixar perguntas, né? Muitas coisas ainda sem resposta ou sem um entendimento doutrinário jurisprudencial consolidado. Então, como eu disse, eu vou me concentrar nas mudanças no financiamento das campanhas eleitorais e na análise das contas pela justiça eleitoral. Eu deixei um pequeno campo à direita ali, que me disseram que era para deixar, está aparecendo ali, mas é assim mesmo. Bom, faço primeiro um pequeno retrospecto histórico das mudanças pelas quais passou essa área, retornando ao longínquo ano de 2014. Os senhores vejam que o direito eleitoral muda tanto que em outras áreas, quando alguém diz que vai fazer uma retrospectiva histórica, costuma voltar lá no direito romano, né? Lá nas ordenações filipinas e por aí vai. Mas no direito eleitoral brasileiro, eu me sinto confortável voltando em 2014. Até 2014, o sistema de financiamento eleitoral era totalmente diferente do que nós temos hoje. Até aquele ano, as campanhas eleitorais eram predominantemente custeadas, financiadas com recursos privados, frutos de doações, principalmente doações de empresas. Havia também um fundo público à disposição dos partidos políticos, o fundo partidário previsto na Lei 9.096, a Lei dos Partidos Políticos. Esse fundo permite aos partidos custear suas estruturas, a lei determina em que ele pode gastar esse fundo, né, mas ele basicamente pode pagar um aluguel, ou comprar material de escritório, esse tipo de coisa. E pode, eventualmente, usar esse dinheiro para campanhas eleitorais. Mas, geralmente, as campanhas eram custeadas com doações de empresas, principalmente doações privadas em geral. E o que isso causou? Isso causou, desde o começo da década de 90, em um crescimento constante do custo das campanhas eleitorais. As campanhas eleitorais no Brasil foram se tornando cada vez mais caras. Até que chegamos em 2014 e tivemos o recorde histórico no Brasil de R$5 bilhões arrecadados e gastos naquela eleição geral. Vejam que só a campanha, a reeleição da ex-presidente Dilma Rousseff, arrecadou R$318 milhões. E a campanha de seu adversário, Aécio Neves, arrecadou mais de R$200 milhões. Para efeitos comparativos, e é uma comparação um pouco injusta, porque há peculiaridades históricas do ano passado, da eleição do presidente Jair Bolsonaro, mas apenas para efeitos de comparação, embora uma comparação talvez um pouco injusta, o presidente Jair Bolsonaro foi eleito declarando gastos inferiores a R$3 milhões ano passado. Além desse problema de aumento... Eu trago aqui uma outra tabela para mostrar que nem só as candidaturas para presidente estavam quebrando recordes naquele ano. O candidato a governador em Minas Gerais, Fernando Pimentel, foi o recordista de gastos em campanhas para governador, com R$52 milhões. Camilo Santana, do Ceará,
com 51 milhões, Eunício Oliveira do Ceará com 49 milhões, e por aí vai, né? Então, o processo de aumento de gastos, ele ocorria em todas as candidaturas. E, ao mesmo tempo em que havia esse processo de crescimento constante dos gastos eleitorais, e aumentando a percepção na sociedade brasileira de que havia algum tipo de ligação entre a doação de empresas a campanhas eleitorais e a corrupção praticada dentro do Estado, que existiria talvez um tipo de toma lá da cá, em que a empresa doava uma campanha eleitoral e esperava algum tipo de benefício depois do candidato. Isso foi se tornando cada vez mais evidente e mais em voga com a divulgação dos fatos descobertos na Operação Lava Jato. Então vejam, por exemplo, a notícia que no caderno de política da Folha de São Paulo, 14, alvos da Lava Jato bancam 40% das doações privadas a PT, PMDB e PSDB. Na época já existia uma ADI no Supremo Tribunal Federal que discutia se a doação de empresas a campanhas eleitorais era ou não era constitucional. E esses fatos revelados na Operação Lava Jato, que iam à imprensa, já faziam pensar uma parte da sociedade e uma parte do Supremo Tribunal Federal, como podemos ver na matéria de direito. O ministro Lewandowski já afirmando em 2014 que doação de empresas a campanhas é fonte de corrupção. E foi nesse espírito que o Supremo Tribunal Federal, em 2015, julgando essa ADI, declarou inconstitucionais a doação de empresas a campanhas eleitorais, colocando um fim, então, nessa forma histórica de financiamento das campanhas no Brasil. Houve uma pequena tentativa breve de fazer renascer essa doação de empresas. O Congresso Nacional aprovou uma lei tentando trazer de volta essa forma de financiamento, mas ela foi vetada pelo então presidente Dilma Rousseff, e desde então, até esse momento, e com toda certeza, pelo menos até a próxima eleição do ano que vem, nós não temos oficialmente dinheiro de empresas, dinheiro de pessoas jurídicas nas campanhas eleitorais no Brasil. Após a decisão do Supremo Tribunal Federal, a primeira eleição que iria se realizar sem a doação de empresas seria a eleição municipal de 2016, a eleição que elegeu os prefeitos que se encontram atualmente no exercício da função, como o prefeito Alexandre Calil em Belo Horizonte. Essa foi a primeira eleição pós-decisão do Supremo Tribunal Federal, no longínquo ano de 2016. O que se observou, então, é que sem o dinheiro das doações empresariais, o dinheiro à disposição, os recursos à disposição das campanhas e candidatos, caiu significativamente. Entre 2012 e 2016, os recursos das campanhas eleitorais caíram mais de 50%. Então, os candidatos e os partidos se viram obrigados a fazer a campanha com muito menos dinheiro do que estavam acostumados a utilizar até então. E é por isso, então, que em 2017, um ano depois das eleições municipais de 2016, como eu disse, o direito eleitoral muda sempre nos anos ímpares, e não foi diferente em 2017, o Congresso Nacional correu para aprovar a tempo, ele tinha que aprovar naquele ano até 7 de outubro de 2017, para que pudesse valer a eleição de 7 de outubro do ano passado, de 2018. Então, o Congresso Nacional correu com uma série de mudanças. E foi justamente na época que eu estava ingressando na função de Procurador Regional Eleitoral. E foi até engraçado, porque eu, chegando meio inocente de como funciona o direito eleitoral, encomendei vários livros de doutrina de direito eleitoral. E eu consegui a façanha de que, entre o momento que eu paguei os livros na internet e eles chegaram lá em casa, eles já estavam atualizados, o Congresso Nacional tinha aprovado várias leis. Então, hoje, esse ano, por exemplo, eu não compro livro até chegar em novembro, né? É o que eu aconselho todo mundo a fazer. Ano ímpar, se compra livro de direito eleitoral. Você espera passar novembro. E o carro-chefe dessa modificação em 2017 foi a criação de um fundo público
para financiar as campanhas eleitorais. O fundo que a lei chamou de Fundo Específico de Financiamento de Campanha, a gente conhece muito lá no TRE, pela sigla FEFEC. A imprensa chama muito de fundo eleitoral. Quando você vê a imprensa dizendo assim, o fundo eleitoral, ela geralmente se refere a esse fundo, e não ao fundo partidário, que é aquele outro fundo que já pré-existia. A grande diferença desse fundo para o fundo partidário é que o fundo partidário pode ser utilizado para custear as estruturas do partido. E esse fundo, novo fundo criado, ele só pode ser utilizado para campanhas eleitorais. Aliás, ele só recebe dinheiro nos anos eleitorais. Ele recebe dinheiro apenas de dois anos. E criado esse fundo, a eleição de 2018, do ano passado, foi a primeira a se realizar com financiamento público de campanhas no Brasil. E o que nós observamos? Sem o dinheiro das empresas e com muito pouca doação de pessoas físicas, de eleitores, esses recursos passaram a ser os principais recursos a serem utilizados pelos candidatos para disputar as eleições. De forma que o controle desse dinheiro, ele passou a ser de estratégia política vital. Eu acredito até que muito do que vem acontecendo no cenário político brasileiro recente tem a ver com a luta pelo controle do destino desse dinheiro. E tudo indica também que para a próxima eleição, mais uma vez, esse será o recurso financeiro fundamental, essencial, que os candidatos terão que utilizar para fazer suas campanhas. Até porque, se alguém, pós-decisão do Supremo Tribunal Federal, tinha esperanças de que fosse compensar a ausência de doações de empresas com doações de eleitores, de pessoas físicas, estava fadado a se decepcionar. Porque não é da cultura do brasileiro, não é da nossa cultura, fazer doações para campanhas e candidatos da preferência. Isso é algo que ocorre regularmente em outros países. A gente vê que nos Estados Unidos é comum que o eleitor doe para um candidato da sua preferência ou para uma campanha. Mas no Brasil, a gente não tem esse costume mesmo. E com certeza não veremos o aumento desse tipo de doação. Ano passado, inclusive, implementaram uma vaquinha virtual. Trouxeram isso na lei, a possibilidade que as pessoas doassem para os candidatos pela internet. Você entrava num site de vaquinha lá, botava o seu cartão de crédito e doava. E depois seu CPF ficava público lá no site da Justiça Eleitoral, mas a gente não sabe disso, né? Mas o seu CPF depois fica disponível para qualquer pessoa que queira ver. Mas a verdade é que as doações de vaquinha parece que decepcionaram a todos os candidatos. Simplesmente isso não está no radar e na cultura do brasileiro. Mas, como eu disse, a eleição do ano passado, e aí encerrando um pouco essa retrospectiva histórica, e entrando uma parte mais atual dos problemas, a eleição de 2018, foi a primeira a se realizar financiamento público de campanha. E uma das coisas que eu pude notar é que, quando você traz esses recursos para dentro da campanha eleitoral, você coloca a Justiça Eleitoral em um novo papel. Porque a Justiça Eleitoral sempre foi afiadora do processo eleitoral, afiadora da legitimidade do voto, da vontade popular, a guardiã, né, da própria urna eletrônica. Agora, quando ingressam recursos públicos numa campanha eleitoral, ele é colocado também, já que analisa as contas de campanha, em um papel de órgão de controle. Um papel semelhante ao Tribunal de Contas da União, que vai fiscalizar o gasto regular de recursos públicos. E aí, isso cria uma grande dificuldade. Por quê? Porque a forma de análise da prestação de contas na Justiça Eleitoral, ela foi formatada na legislação, nos regulamentos, na própria experiência da Justiça Eleitoral, numa época em que os recursos eram privados, vinham de doação. E agora, quando você transporta esse mecanismo de análise das contas para análise do gasto de recursos públicos, você encontra uma série de problemas. E eu listei aqui alguns. Eu chamo a atenção primeiro para o fato de que o rito
da prestação de contas na Justiça Eleitoral é um rito extremamente formalista. Ele, por exemplo, não tem uma fase instrutória dentro dele. Não se realizam, por exemplo, oitivas de testemunhas. De forma que a Justiça Eleitoral e o Ministério Público Eleitoral estão obrigados a confiar ou a desconfiar da afirmação contábil de um candidato com base nos documentos que ele, candidato, traz à prestação de contas. Agora, comparem isso, por exemplo, com o processo de auditoria do Tribunal de Contas da União. O Tribunal de Contas da União, quando faz o controle de gastos públicos, ele, por exemplo, faz até inspeções em loco para verificar, por exemplo, se uma obra foi realmente executada, ele realiza perícias e por aí vai. Então, há uma diferença muito grande entre os ritos de um controle realizado, por exemplo, pelo Tribunal de Contas da União e o controle da prestação de contas na Justiça Eleitoral. Além disso, a legislação traz prazos pelos quais a Justiça Eleitoral deve julgar as contas de campanha. E são prazos absolutamente insanos. São prazos loucos. Eu não diria que são prazos irreais, porque o Tribunal Regional Eleitoral em Minas Gerais tem cumprido os prazos. Então, pelo menos assim, reais, ou seja, de forma que possam ser cumpridos, eles são. Mas que eles são insanos, absolutamente. Vejam, por exemplo, ano passado. Ano passado, as contas foram prestadas pelos candidatos no começo do mês de novembro. E o Tribunal Regional Eleitoral em Minas Gerais tinha que julgar as contas de todos os candidatos eleitos até meados de dezembro. Ora, existe uma correlação muito estreita entre quanto um candidato gasta e as chances dele ser eleito. Então, as contas dos candidatos eleitos, muitas das vezes, são as contas com mais dinheiro, com mais gastos, com mais arrecadação, são as mais complexas. Então, o Tribunal Regional Eleitoral em Minas Gerais teve que apreciar e julgar em um mês e meio, as contas mais complexas da eleição de 2018. Além disso, a legislação eleitoral... peguei o microfone. A legislação eleitoral não traz para aquele candidato que tem as contas desaprovadas nenhuma sanção, a não ser uma eventual obrigação de devolver valores. Então, se um candidato gasta recursos irregularmente na campanha, ele pode ser, no máximo, condenado a devolver esses valores. Não existe nenhuma outra sanção para a hipótese de desaprovação das contas. E essa é uma realidade que poderia ser suficiente na época em que os recursos eram privados. Mas agora nós estamos falando de gasto de recurso público. Me parece absolutamente insuficiente que a pessoa seja condenada apenas a devolver aquilo que gastou irregularmente. Indo mais além, eu acho que também um dos problemas que a Justiça Eleitoral vai enfrentar, e o Ministério Público Eleitoral também, é simplesmente a necessidade de atualizar alguns enfoques e algumas visões. Porque há fatos que eram considerados lícitos e regulares quando o recurso da campanha era um recurso privado, e que podem agora, a meu ver, devem ser revisitados e ser reestudados quando o recurso é público. E eu dou um exemplo. Não sei se viram, tivemos uma deputada federal, recentemente, muito cobrada na imprensa, porque ela contratou o próprio namorado para prestar serviços na campanha eleitoral do ano passado. E ela foi intensamente cobrada por isso, e eu achei muito interessante. Por quê? Porque eu tenho certeza que se estivéssemos naquele cenário em que o recurso vinha de doação empresarial, não teria havido essa cobrança. É porque a população e a imprensa já têm uma noção de procurar por situações como nepotismo, quando se trata de recurso público. Então, de certa forma, sabendo que o dinheiro gasto ali é de dinheiro público, a imprensa, as redes sociais já mudaram a sua visão sobre a matéria. E assim também, eu acho, o Ministério Público Eleitoral e a Justiça Eleitoral devem começar a repensar alguns dos fatos. Esse fato, especificamente, não é considerado irregular por si só na jurisprudência eleitoral. Na verdade, nenhuma contratação de parentes para prestar serviço na campanha
é considerado atualmente irregular. Nós tivemos vários casos aqui em Minas Gerais, de contas de campanha, em que a pessoa contratou o irmão, contratou um primo e por aí vai. E aí me parece que é um convite a gente refletir ao longo do tempo se esses fatos realmente são irrelevantes agora com o recurso público, ou se nós temos que trazer para a campanha eleitoral alguns conceitos de finanças públicas, como tentar evitar essa situação que se aproxima do nepotismo, né? Em que alguém está contratando uma pessoa muito próxima e pagando com recursos públicos. E, por fim, aquilo que me preocupa mais é que agora nós temos que nos preocupar também com a possibilidade de existência de novas formas de fraude. Dou um exemplo. Nunca esteve no radar do Ministério Público Eleitoral e da Justiça Eleitoral, naquele cenário anterior, a possibilidade que um candidato pegasse o dinheiro da campanha, desviasse e gastasse com alguma coisa que não fosse a campanha eleitoral. Então, aconteciam outras coisas. Por exemplo, o candidato desviava o dinheiro e gastava com a forma ilícita de fazer campanha. Por exemplo, ele simulava que pagava uma gráfica, pegava o dinheiro e comprava o voto de um eleitor, ou comprava, pagava um outdoor, pagava um showmício e por aí vai. Mas ninguém se preocupava de que ele pudesse desviar o dinheiro e pagar uma viagem para a praia com a família. Mas agora que o recurso é público, nós temos que começar a pensar nessa possibilidade. Eu digo o seguinte, todo tipo de recurso público no Brasil já foi desviado. Não tem nenhuma exceção. Não é esse fundo que vai ser uma exceção. Se já não aconteceu ano passado, podemos esperar para o futuro que surgirão hipóteses de simples desvio do dinheiro para o bolso do candidato. E é uma questão que eu acho que demanda uma atenção toda especial da Justiça Eleitoral e do Ministério Público Eleitoral, para que possamos acompanhar a situação. Uma outra consequência do advento desse fundo público de financiamento de campanha, uma consequência, acho até que é pouco compreendida na imprensa, e que me parece um pouco infeliz para a democracia brasileira, é o tanto que esse fundo privilegia os grandes nomes das estruturas partidárias, os grandes nomes da política brasileira. Isso porque esse fundo não é distribuído de forma igualitária. Ele é distribuído entre os partidos conforme a representação que eles têm no Congresso Nacional. Então, isso significou, no ano passado, que os grandes partidos da época, que eram MDB, PT e PSDB, receberam a maior parte dos recursos. Acho que agora teremos que acrescentar aí nessa lista o PSL. E uma vez que o dinheiro está dentro do partido, a lei não traz nenhum critério para a distribuição interna do dinheiro. De sorte que a executiva nacional de um partido, que são basicamente os grandes nomes do partido, os grandes caciques partidários, como a imprensa gosta de chamar, distribui os recursos entre os candidatos, como bem entender. Isso significou, no ano passado, que as candidaturas de nomes consagrados da política e daqueles que tentavam a reeleição receberam a maior parte dos recursos. Então, houve um processo de concentração maior ainda de poder. E veja que eu já ressaltei aqui que o controle desse fundo ele é estratégia vital de sobrevivência política e eleitoral, porque ele é basicamente o único recurso que um candidato terá, a não ser que ele seja, como Henrique Meirelles era ano passado, né, colocou 20 milhões do próprio bolso na campanha eleitoral, a não ser que ele esteja nessa situação, esse será o único recurso que um candidato terá para fazer campanha eleitoral. Então, o controle desse recurso é vital. Então, o controle desse recurso está na mão dos grandes nomes de cada partido, o que significou que foi depositado sobre eles um grande poder político. Muitos dos fatos que estão vindo à tona no noticiário brasileiro político tem a ver com a disputa, me parece, pelo menos na minha visão, pelo controle desse dinheiro, do destino desse dinheiro. Nós, no Ministério Público Eleitoral aqui em Minas, recebemos ano passado muitas reclamações de candidatos
que não receberam dinheiro para fazer a campanha no ano passado. Então, o candidato via que um outro membro do partido, um político mais consagrado, recebia rios de dinheiro e a candidatura dele ficava míngua. É como é no Brasil, né? O pessoal não sabe o que fazer, reclama, isso é pouco, né? Então, geralmente, ele ia lá e mandava para a gente uma reclamação. E não havia nada que a gente pudesse fazer, porque a lei determina que é assim. Eu imagino que na eleição do ano que vem, a situação vai ser pior, porque o número de candidatos é muito maior. Estamos falando na eleição pulverizada e no número grande de municípios. É possível até que um partido resolva não mandar dinheiro nenhum para certo município, né? Não é nem que ele vai privilegiar uma candidatura sobre outra. Falar, esse município não me interessa, não vou mandar nada para lá. Além do advento do fundo público de financiamento de campanha, nós tivemos uma outra grande mudança no ano passado, que foi a instituição de uma cota de financiamento para campanhas femininas. Inclusive, é mudança que tem dado muito o que falar na imprensa quase que diariamente. Essa modificação não veio por legislação, mas por uma decisão judicial. Como é que ela ocorreu? A lei dos partidos políticos, a Lei 9.096, na sua redação de então, dizia que do dinheiro do fundo partidário, que é aquele dinheiro daquele fundo que preexistia ao Fundo Especial de Financiamento de Campanha, de 5 a 15% deveriam ser destinados a fomentar a participação feminina na política. Então havia um limite mínimo e um limite máximo, né? De 5 a 15% do dinheiro teria que ter esse destino. Ao mesmo tempo, a lei das eleições dizia que os partidos deviam reservar no mínimo 30% das candidaturas para o gênero minoritário. A lei não dizia para as mulheres, mas na prática brasileira isso era o que acontecia, né? A lei reservava 30% das vagas para mulheres. Então, se um partido vai lançar candidatos a vereador, ele tem que lançar 30% dos candidatos, no mínimo, com mulheres, assim para deputado estadual, assim para deputado federal. Então, havia um descompasso. De um lado, a lei dos partidos políticos dizia que de 5 a 15% do dinheiro financiaria o incremento da participação feminina na política, e do outro lado, a lei das eleições dizia que no mínimo 30% das candidaturas em eleições proporcionais deveriam ser mulheres. A lei não dizia mulheres, mas o efeito era esse. Então, esse descompasso foi objeto de uma DI no Supremo Tribunal Federal, essa DI 5617, que questionava, então, se essa limitação de 5 a 15% seria ou não constitucional. E o Supremo, no começo do ano passado, julgando essa DI, decidiu que, efetivamente, isso era inconstitucional e que determinou que, no mínimo, 30% do dinheiro do fundo partidário deveriam ser destinados a financiar a participação feminina na política ou a campanhas femininas. Tão logo o Supremo Tribunal Federal decidiu isso nessa DI, um grupo de parlamentares mulheres elaborou uma consulta no Tribunal Superior Eleitoral questionando se o mesmo raciocínio não deveria se aplicar ao novo fundo, ao Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Se será que também 30% dele não deveria ser destinado a campanhas femininas. E vejam, para os senhores verem, o dinamismo do direito eleitoral. Nós estávamos há poucos meses do início das eleições, primeiras eleições da história do Brasil, que seriam financiadas com o dinheiro desse fundo, estávamos discutindo o destino de 30% do dinheiro. O direito eleitoral muda de uma forma frenética e enlouquecida. Pelo menos assim, pela minha experiência nos últimos anos, foi assim que aconteceu. E o que o Tribunal Superior Eleitoral decidiu, respondeu de forma afirmativa a essa consulta, dizendo que, no mínimo, 30% do novo fundo eleitoral a campanhas femininas. Se foi além, mandou reservar também 30% do tempo de rádio e de TV, da propaganda eleitoral gratuita para as campanhas femininas. Então, essas foram duas decisões, primeiro do Supremo e do Tribunal Superior Eleitoral, que mudaram drasticamente o panorama do financiamento das campanhas no ano passado. E eu sou fã das decisões,
Eu sou absolutamente fã dessas duas decisões. E por uma razão muito simples. Eu acho que se nós vamos gastar dinheiro público, fazer campanha eleitoral, é um gasto, no mínimo, de qualidade duvidosa. Mas pelo menos que extraiamos, que conseguimos extrair alguma coisa de boa desse gasto. Então, se pelo menos um incremento da participação feminina na política seria pelo menos um objetivo razoável para se obter quando se gasta, como se gastou no ano passado, 1,7 bilhão de reais. Foi o valor do fundo eleitoral total para o ano de 2018. O Congresso quer dobrá-lo para a próxima eleição, vou falar isso recentemente, logo em seguida. Mas a verdade é que essa cota não teve que imaginava que ela teria. E nem tudo é fácil no Brasil, ainda mais com a matéria é tão sensível quanto essa. E a verdade é que, embora eu seja fã dessa cota de financiamento, ela surgiu com vários problemas que persistem até hoje. O primeiro deles é que ela veio com dúvidas interpretativas muito sérias e fundamentais sobre como ela deve ser calculada. Por exemplo, nós não sabemos qual a base geográfica que devemos considerar para calcular essa cota de 30%. Ano passado, nós tivemos eleições gerais, então eleições para deputado estadual, deputado federal, senador e governador em cada um dos estados, e presidente da República em âmbito nacional. O partido político, para cumprir essa cota, ele deveria cumprir 30% em cada um dos estados, ou ele deveria cumprir 30% em todo o território nacional? Ou seja, poderia um partido não mandar nem um centavo para candidaturas femininas em Minas Gerais e compensar isso em outro estado, de forma que ele apenas atendesse globalmente essa cota de 30%? Por incrível que pareça, o Tribunal Superior Eleitoral não esclareceu essa questão no passado. E não foi por falta de aviso, porque logo que saiu a decisão, nós que trabalhávamos na área, acho que eu lembro até de conversar com o professor Diogo, já falávamos dessa dúvida, ou seja, como que se calcula isso? De um jeito A ou do jeito B? E o Tribunal Superior Eleitoral, obviamente, estava ciente desse tipo de dúvida e optou por não esclarecer. Por incrível que pareça, estamos em outubro do ano seguinte às eleições e ainda não sabemos como calcular essa cota de 30%. Eu não quero acreditar que a gente vai entrar na eleição municipal do ano que vem sem saber isso. Na eleição municipal, a dúvida vai ser pior. Vai ser se tem que cumprir município por município, estado por estado ou no Brasil inteiro. Espero que o Tribunal Superior Eleitoral traga algum tipo de solução, algum tipo de norte. Já adianto o meu posicionamento pessoal, eu acho que essa cota tem que ser cumprida apenas nacionalmente. E eu penso assim porque por causa da forma que o Fundo Especial de Financiamento de Campanha é distribuído. O partido está autorizado pela lei a não mandar nenhum centavo para um estado, por exemplo, se quiser. Se o partido decidir, esse ano Alagoas não recebe nada, ele está autorizado a fazer isso. Então, eu acho que se ele pode distribuir de forma desigual, então também ele só precisaria cumprir essa cota nacionalmente. Mas há muita gente que pensa diferente. Tem colegas procuradores regionais eleitorais que pensam de forma diferente em outros estados, que acham que fazer essa cota incidir em cada uma dessas regiões atende melhor ao incremento da participação feminina. Porque seria desejável você incrementar a participação feminina na política em todas as esferas, né? Em todos os municípios, em todos os estados e no território nacional. Então, essa interpretação, digamos, mais detalhista, seria melhor. Essa dúvida sobre qual a base geográfica da cota de financiamento impacta o órgão da Justiça Eleitoral que pode fiscalizar e fazer cumprir essa cota. Porque se no ano passado a cota tinha que ser cumprida estado por estado, então cada tribunal regional eleitoral poderia fiscalizar nas contas estaduais do partido esse cumprimento. Agora, se o gasto é apenas nacional, como eu até acho que é, então só o Tribunal Superior Eleitoral tem condições de verificar se ela foi ou não foi cumprida. Além disso, o Tribunal Superior Eleitoral não esclareceu quais candidaturas contam
como cumprimento da cota de financiamento feminino. O que foi que aconteceu? Olha como as coisas acontecem no Brasil. É inacreditável. O doutor está até rindo ali já. Já sabe até o que eu vou falar. Mas logo em seguida da decisão do Tribunal Superior Eleitoral, os partidos políticos se movimentaram de forma agressiva para incluir vices mulheres em chapas em que a cabeça da chapa era um homem. Então, ano passado, nós tivemos várias chapas de governador em que o candidato a governador era um homem, mas a vice era uma mulher. Tivemos chapas a presidente da República, assim também. O candidato a presidente era um homem, a vice era uma mulher. É, também para o Senado, o candidato a senador era um homem, mas a suplente era uma mulher. Os partidos assim fizeram porque eles desejavam e ainda desejam contar o dinheiro que eles gastaram com essa campanha como cumprimento da cota de financiamento de 30%. E aí vem aquela pergunta, né? Como da Globo, a transmissão da Globo, né? Pode isso? Pode isso, Arnaldo? Contar o dinheiro de uma campanha de um homem como cumprimento da cota de financiamento de 30%. Eu acho que não pode de jeito nenhum. Eu acho que é uma manobra absurda, que vai contra todo o espírito da decisão do Supremo Tribunal Federal e do Tribunal Superior Eleitoral. Mas a verdade é que o Tribunal Superior Eleitoral não esclareceu no passado. Optou por não esclarecer de propósito, porque teve consulta sobre essa questão no Tribunal Superior Eleitoral. Eles não conheceram da consulta. Deixaram todo mundo no vácuo, como se diz na internet, de propósito. E estamos no vácuo até hoje, outubro do ano seguinte. Mais uma vez, eu estou torcendo para que até ano que vem a gente tenha alguma resposta. Porque se essa resposta não vier, os partidos vão fazer a mesma coisa de novo na eleição do ano que vem. Vão colocar as chapas com o candidato a prefeito um homem e a vice uma mulher. Não bastassem todos esses problemas, em maio desse ano veio a Lei 13.831/2019, lei que concedeu uma anistia aos partidos políticos que não cumpriram a cota de financiamento feminino imposta pela lei dos partidos políticos. O Congresso Nacional adora se conceder anistias em matéria eleitoral. Não é a primeira vez que eles passam uma lei perdoando multas, perdoando valores e fazendo um monte de coisa nesse sentido. A diferença nesse caso, eu acho, que torna essa anistia mais grave, é que ela toca primeiro em uma decisão judicial. Aliás, duas, a do Supremo e do Tribunal Superior Eleitoral. E, mais fundamentalmente, ela ataca também um valor constitucional de inclusão feminina, de igualdade, muito importante. Então, eu acho que das anistias que o Congresso Nacional já se concedeu em matéria eleitoral, essa talvez seja uma das piores. Já existe uma discussão judicial em andamento sobre se essa anistia é ou não é constitucional. O Tribunal Regional Eleitoral aqui em Minas Gerais já decidiu pela constitucionalidade, embora com votos vencidos de que ela seria inconstitucional. O Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Sul já decidiu o contrário, que a lei seria inconstitucional. E hoje recebi a notícia de que o Rio Grande do Norte também teria decidido que a lei é inconstitucional. Essa questão com certeza vai continuar sendo debatida no Poder Judiciário e só vai ser decidida mesmo pelo Supremo Tribunal Federal, com toda certeza. Espero que brevemente, e não daqui a alguns bons anos. E, por fim, aquilo que tem estado no noticiário quase que diário, segundo a imprensa, e eu abro um parênteses para dizer que eu falo aqui absolutamente em tese, porque, primeiro, que a matéria ainda vai ser apreciada pelo Poder Judiciário, e, segundo, que nem convém que eu adiante algum tipo de posicionamento, já que eu devo funcionar em algum desses processos em grau recursal como membro do Ministério Público. Mas, segundo a imprensa, está noticiando, parece que algumas forças políticas pretenderam simplesmente fingir destinar o recurso a uma campanha feminina e desviar o recurso em prol de uma campanha masculina, realizar um tipo de fraude nesse sentido. Eu não sei se isso ocorreu, por enquanto, já que a matéria ainda vai ser apreciada pelo Poder Judiciário. Mas eu digo o seguinte, se ocorreu no ano passado, para a eleição do ano que vem, o potencial é muito pior. Por quê? Porque há municípios do interior em que o poder está muito mais concentrado nas mãos dos homens. Há cidades do interior em que praticamente não se elegem vereadoras.
Então, numa estrutura de poder local como essa, o incentivo para que alguém resolva simplesmente desviar o dinheiro que iria para uma candidatura feminina para financiar a candidatura de um homem pode ser muito grande. Esse desejo de desviar o recurso pode incrementar, pode se aumentar também se o Tribunal Superior Eleitoral resolver esclarecer que aquela manobra das vices mulheres não é possível. Porque essa manobra, no passado, foi uma válvula de escape, uma forma que os partidos tiveram para fingir cumprir a decisão do Supremo e do Tribunal Superior Eleitoral e financiar uma campanha masculina. Se o TSE barrar esse caminho, então pode ser que a via da fraude se torne mais atraente para algumas forças políticas, né? Então, a Justiça Eleitoral e o Ministério Público Eleitoral terão que estar mais atentos ainda a essa possibilidade. E, como eu disse, sempre nos anos ímpares, o Congresso Nacional resolve mudar a lei eleitoral. Isso não foi diferente nesse ano de 2019. E foi interessante observar que não só eu escolhi falar do financiamento eleitoral hoje, por entender que é um ponto-chave, parece que o Congresso Nacional sabe que é um ponto-chave, porque a maior parte dos dispositivos dessa lei, tanto os que foram aprovados quanto os que foram vetados, diziam respeito, de alguma forma, ao financiamento de partidos políticos e de campanhas eleitorais com recursos públicos. O Congresso Nacional pretendeu ampliar bastante as possibilidades e os recursos de financiamento de estruturas partidárias e de campanhas eleitorais com essa lei. No projeto que veio tramitando e foi aprovado no Congresso Nacional, havia ainda dois dispositivos que foram muito comentados na imprensa. Não sei se os senhores viram ou não. O fundo eleitoral. O Congresso com 1,7 bilhão de reais ano passado, o fundo para o próximo ano. O dispositivo permitia que os partidos pagassem causas não eleitorais. Um advogado, por exemplo, para defender um filiado na esfera criminal. Esses dois dispositivos, junto com outros. Mais uma. Ele concordava. Remeteu os. Por causa do artigo 16 da Constituição da República, o Congresso tinha até o dia 4 de outubro para derrubar os vetos, para que eles pudessem valer no próximo ano. E o Congresso não conseguiu analisar os vetos a tempo. Então, a princípio, eles não valeriam esses dispositivos, ainda que o Congresso venha derrubar os vetos, ainda não houve apreciação da matéria, ainda que o Congresso venha derrubar, eles não valeriam para o próximo ano. Eu, pessoalmente, fiquei extremamente feliz com essa perda do prazo. Aconteceu. Bom, se estiver ruim, você dá um toque lá. Mas, então, o presidente remeteu os vetos para apreciação no Congresso e eles não conseguiram derrubar o veto a tempo. Eu fiquei, pessoalmente, bastante feliz, como eu disse, com esse desenrolar, mas minha alegria durou muito pouco. Porque logo em seguida, eu comecei a ver matérias na imprensa como essa da agência assinada à direita. Ela ficou um pouco extenso aí, mas eu vou resumir. Ao presidente do Senado, senador Davi Alcolumbre, dizendo que, no entendimento dele,
Constitucional, por não dizer respeito ao processo eleitoral, não do a cláusula do artigo 16 da Constituição da República. Então, na verdade, ele vai além, ele diz que apenas um único dispositivo vetado, que é um que dizia respeito a inelegibilidades, estaria alcançado por essa cláusula constitucional. Que todos os demais, inclusive o aumento do fundo, não se sujeitariam a essa exigência. É uma interpretação da qual discordo totalmente. Eu acho que se o fundo eleitoral fosse dividido de forma igualitária entre todos os candidatos, então faria algum sentido você dizer que o valor total do fundo não guarda relação com o processo eleitoral. Mas uma vez que o dinheiro não é distribuído assim, uma vez que o partido tem autonomia para deixar isso a uma candidatura em detrimento de outra, o valor total do fundo tem uma relação muito estreita com condições na eleição, dados de acesso ao cargo, então não me parece ser possível fazer essa declaração. Agora, essas declarações não foram dadas à toa. O que eu acho que está acontecendo? O Congresso Nacional deseja derrubar esse veto, deseja aumentar o fundo eleitoral para o próximo ano, quer dobrar o fundo para a próxima eleição. A não ser que a pressão popular faça o Congresso mudar de ideia, ele deve derrubar o veto e vai querer aumentar o fundo eleitoral para o próximo ano, mesmo sem observar o artigo 16 da Constituição. Nós veremos, então, provavelmente, uma discussão judicial no Supremo Tribunal Federal ou no Tribunal Superior Eleitoral sobre se não é possível esse aumento. Então, os senhores aguardam as cenas dos próximos capítulos, devem acontecer ainda neste ano, essa discussão se não pode aumentar o fundo para o ano que vem. Esse foi o dispositivo vetado pelo presidente. Mas, além deste, alguns dispositivos foram sancionados e se tornaram lei e valem efetivamente para o próximo ano. Eu selecionei apenas 4 para trazer aqui. Acabou que os pontos mais polêmicos da lei foram vetados. Ainda estão sob apreciação. Mesmo assim, tem alguns dispositivos interessantes que a lei trouxe, e eu escolhi especialmente alguns aqui para ilustrar, talvez, mais o espírito que tem tomado conta do Congresso Nacional e das forças políticas, tentando, de toda forma, a meu ver, ampliar as formas com que eles podem gastar esse recurso público, dar ainda mais autonomia, mais poder a quem controla esses recursos. O primeiro, bem interessante, esse parágrafo 5º do artigo 34, introduzido pela Lei 9.096, diz o seguinte, que os relatórios emitidos pelas áreas técnicas dos tribunais eleitorais devem ser fundamentados estritamente com base na legislação eleitoral e nas normas de contabilidade, vedado opinar sobre sanções aplicadas aos partidos políticos, tendo aos magistrados emitidos. O que acontece? Atualmente, quando um partido presta as contas à Justiça Eleitoral, isso vai a um órgão técnico que opera dentro da Justiça Eleitoral, um órgão contábil, ele analisa as contas do partido e faz um parecer contábil. E no final, ele opina se as contas devem ser aprovadas, desaprovadas, aprovadas com ressalvas. Ele diz se algum tipo de valor deve ser recolhido pelo partido como sanção. E o que esse dispositivo está dizendo é o seguinte, que o órgão técnico vai poder analisar as contas, vai poder listar as autoridades, mas não vai poder opinar se é para aprovar, desaprovar, aprovar com ressalvas, ou se tem que aplicar alguma sanção ao partido político. Esse é um dispositivo que eu não consigo ver nenhuma utilidade para a sociedade brasileira nessa regra. E eu só acho que a única razão dele ter existir é uma tentativa de tornar a vida dos juízes eleitorais mais difícil. Vamos obrigar um operador do direito, que é um juiz eleitoral, que não entende nada de contabilidade, a valorar uma irregularidade contábil, descobrir por sua própria conta se ela é ou não é grave. Eu imagino tanto de problema... Será que eu retorno? Oi?
Depois de tudo. Eu vou tornar só por 30 segundos aqui, só para ficar registrado, né? Eu estava dizendo que esse dispositivo, ele obriga ao órgão técnico da Justiça Eleitoral, esse dispositivo trazido pela Lei 13.877, a analisar as contas de campanha, a emitir um relatório técnico, mas a não opinar se é caso de aprovar ou desaprovar, se é caso de aplicar algum tipo de sanção ao partido político. E dizia que eu não vejo utilidade nenhuma nisso, acho que nada de bom vai sair desse dispositivo, a não ser, não há nada de bom nisso, evidentemente, dificultar a vida dos juízes eleitorais, que são profissionais de direito, não entendem de contabilidade em regra, e vão ser obrigados a descobrir se uma irregularidade contábil é ou não é grave, por sua própria conta, né? Vai dar muito problema, eu imagino, a aplicação desse dispositivo. Imagino que vai dar, por exemplo, muita decisão conflitante entre um Estado e outro, um Estado achando que uma irregularidade contábil é extremamente grave, outro achando que não é, ou até algum tipo de paradoxo, assim, algo que a contabilidade entende como corriqueiro, a Justiça Eleitoral entendendo como grave, e algo que a contabilidade entende como grave, a Justiça Eleitoral achando que é tranquilo. Né? Mas, enfim, vamos ver como é que isso vai... se passar, e acho que esse dispositivo, enfim, né, acho que são as forças políticas querendo gastar o dinheiro com menos controle possível. Outros dispositivos acrescentados aqui são o parágrafo 4º e o 5º do artigo 26 da Lei 9.504. Eu digo que uma das classes mais favorecidas por essa reforma eleitoral foram dos advogados eleitoralistas. Estou vendo a presença aqui da doutora aqui, que advoga, das duas doutoras que advogam o direito eleitoral. Não sei quem mais tem pretensão, advoga ou tem pretensão de advogar na área eleitoral. Um bom momento para ingressar seria agora. Porque vejam a situação. O que o parágrafo 4º e o parágrafo 5º estão falando é o seguinte, que o gasto com advogado, ele é gasto eleitoral e pode ser pago com recursos do candidato, com recursos arrecadados na campanha, por exemplo, doação, com recursos públicos do fundo partidário ou com recursos públicos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Então, o advogado pode ser pago com qualquer fonte de recurso que vai ingressar na campanha, é gasto eleitoral, mas o mais interessante, que está no final do parágrafo 4º, o gasto com o advogado não está submetido ao limite de gasto da campanha eleitoral. Então, até ano passado, o limite de gastos de uma campanha, toda campanha tem um limite de gastos, varia de cargo para cargo, varia do porte do Estado, do porte do município. Todos os gastos da campanha têm que estar submetidos àquele limite. O candidato pode gastar até aquele valor. A partir de agora, o candidato pode gastar até o limite com todos os gastos, menos com seu advogado ou sua advogada. Com seu advogado ou sua advogada, ele está autorizado a ultrapassar o limite de gastos. E veja bem, com recursos públicos. E a pergunta que eu trago é a seguinte, mas e tem algum outro limite a isso aí? Ele pode, por exemplo, pagar o seu advogado 10 vezes o limite de gasto de campanha? A lei não traz limite nenhum. Então, a princípio, é um gasto ilimitado. Mas eu quero até ver como é que vai se evoluir essa questão, às vezes, no regramento da Justiça Eleitoral, se ela trará ou não trará algum tipo de limite, porque é extremamente perigoso você dar uma autorização de um gasto ilimitado numa campanha eleitoral, principalmente alimentada com recursos públicos. Mas enfim, como é que é para quem deseja advogar na área eleitoral, é um bom momento para começar a se pensar. Outra inovação foi esse parágrafo 16, do artigo 16C, que basicamente isso é uma plataforma do Partido Novo. O Partido Novo tem plataforma não usar esses recursos dos fundos públicos, partidário ou de campanha. Então ele batalhou e obteve no Congresso Nacional a introdução desse dispositivo, dizendo que se um partido renuncia ao dinheiro do fundo, isso não é distribuído entre os demais partidos. Isso volta ao erário.
Não era assim até antes da mudança. E, por fim, esse último dispositivo que eu trouxe, e nem é também tão ligado a financiamento eleitoral, mas eu trouxe porque eu acho que ele mostra muito do espírito, né, dos congressistas ao aprovar essas mudanças, de quanto que eles estavam tentando fazer, tornar a vida deles em cada um dos partidos políticos, alimentados agora com esses recursos públicos. Os partidos viraram quase que entidades paraestatais, da forma como está, como que eles gostariam que a vida deles se tornasse mais fácil. Então, eles trouxeram esse artigo 44A, eu não vou ler o artigo, mas resumi-lo. O que ele está dizendo? Que se o partido político, ele tem funcionários trabalhando para ele, esses funcionários trabalham na atividade político-partidário ou como assessoria, e recebem pelo menos duas vezes o teto do INSS. Então, esses funcionários não estão submetidos à CLT. E esse vínculo não é um vínculo de emprego. É o que diz o dispositivo. Eu acho, pessoalmente, que essa regra do GKTI, ela é inconstitucional. Por quê? Porque ela não aponta um regime jurídico substitutivo. Então, você poderia se indagar, por exemplo, se você tem uma funcionária no partido trabalhando nessas condições, se ela engravidar, ela não tem estabilidade do emprego? Ela não tem licença maternidade? Quem trabalha nessa condição não tem férias, não tem descanso semanal remunerado? Não tem licença saúde, se adoecer? Né? Não recebe quando vai fazer uma cirurgia? Enfim, eu acho que esse dispositivo, da forma como ele está, ofende a dignidade da pessoa humana ao não resguardar o mínimo rol de direitos para esses trabalhadores dos partidos políticos. Mas eu resolvi trazer, porque eu acho que ele realmente espelha muito aquilo que estava na mente do Congresso Nacional quando aprovou essas regras, tanto as que foram sancionadas como essa, mas principalmente se você vai nas que foram vetadas, como que eles queriam facilitar a vida e ampliar as possibilidades de gasto e diminuir as possibilidades de controle do dispêndio de recursos no partido, desses fundos públicos pelo partido. Eu acho que, eu temo que a partir de agora haja um tipo de guerra silenciosa entre o Congresso Nacional com essas regras e a Justiça Eleitoral com sua jurisprudência e seus regramentos. Porque eu acho que a Justiça Eleitoral, ciente agora de que é responsável por cuidar desses recursos públicos, vai tentar buscar mecanismos para exercer da melhor forma possível essa função, e o Congresso Nacional vai ficar aprovando regras que dificultem o trabalho, como essa da análise das contas de um partido pelo órgão técnico. Então vamos ver como é que isso vai passar, como é que vai, né, sucedendo no futuro, e como é que isso vai acabar terminando lá na frente. Eu desconfio que o que os congressistas querem, em última análise, às vezes alguns anos na frente, é chegar numa situação parecida com a Ordem dos Advogados do Brasil, que o partido recebe dinheiro, faz o que bem entender com ele, ninguém tem nada a falar. Né? Vamos ver se eles terão força política, né, e conseguirão driblar o suficientemente a opinião popular para chegar lá. Mas eu imagino que é o que eles desejam, pelo menos tudo que eles fizeram parece caminhar nesse sentido. Enfim, eram essas mudanças que eu queria trazer a atenção dos senhores aqui hoje. Espero que eu tenha podido contribuir com uma ou outra coisa nova, e agradeço demais a todos que vieram e prestigiaram, e estão assistindo, inclusive, online essa exposição. E, professor, a gente pede pergunta, alguma coisa? Eu acho que pode abrir, se quiser, só que aí na hora tem que passar o microfone para ele. Então tá certo. Muito obrigado, então. Bom, vamos então passar a fase de debates. Eu quero mais uma vez agradecer ao professor Ângelo,
Excelente exposição. E o mais interessante, para quem não o conhecia ou não o conhecia como expositor, senão na tribuna, sustentando as suas teses, sempre muito lhano como é, mas de uma forma muito tranquila, muito serena, muito objetiva, muito clara. E isso só veio a acrescentar aí ao nosso curso. Mas a palavra está franqueada, eu passo o microfone, se alguém quiser dela usar. Professor João? Alguém deseja? Então deixa eu dar um pitaco. Vamos voltar um pouco, então, doutor Ângelo, naquela questão da prestação de contas, que foi o motivo aí da sua preocupação, naquele ponto em que impede ao órgão técnico de opinar. Na minha concepção, esse dispositivo aí vai ser um zero à esquerda, porque o parecer não vincula. Emitindo ou não o parecer, o órgão técnico vai dizer, olha, houve irregularidade nisto ou naquilo. E com base naquilo lá que foi apontado pelo órgão técnico, o juiz decide. Então, pouco importa que tenha sido proibido aí de que o órgão técnico externe, olha, opino pela aprovação, opino pela desaprovação, opino para julgar as contas não prestadas, porque diante da conclusão que ele vai colocar lá, a resposta é óbvia. Obrigado, doutor João. O doutor João é um otimista inveterado. Ano passado, atravessamos juntos o período eleitoral. E foi uma das eleições... Bom, eu só vivi ela, né? Como PRE. Mas todo mundo diz que foi uma das mais tumultuadas da história recente do Brasil. E foi bastante complicado mesmo. Inclusive com até fake news envolvendo a urna eletrônica. Até esse problema nós tivemos ano passado. E estava todo mundo muito tenso, preocupado, trabalhando muito no período eleitoral. E quando a gente perguntava para o Dr. João como é que estava, né, ele dizia, não, é muito tranquilo, a eleição está super tranquila. Né? O mundo caindo, as redes sociais em guerra, as famílias brigando no WhatsApp, ninguém conversava com ninguém, brigando no churrasco de domingo. O Dr. João estava achando que estava tudo super, super tranquilo, super em paz. Eu acho que a visão, e também outra coisa que eu acho que acontece aí nessa visão que o doutor João traz, é que ele, como juiz federal, está acostumado a lidar com causas tributárias e com causas que envolvem números. Então, eu acho que ele, Sua Excelência, tem um pouco mais de conhecimento contábil do que talvez mesmo acredite, às vezes acredite que não tenha, mas tem. Mas eu acho assim, que esse dispositivo vai trazer muita confusão, sim. Porque será muito difícil para algumas pessoas que não têm formação contábil avaliar se uma irregularidade contábil é grave ou não grave, ou não é grave. Porque isso, no final, vai ser isso. A irregularidade estará lá. Mas estará o advogado dizendo que aquilo não é grave. Talvez ele trará até um parecer de um contador contratado pela campanha para dizer que aquilo ali não é nada. É apenas um pequeno problema contábil sem maior repercussão. E vai ficar, então, sob a responsabilidade do juiz e da corte eleitoral, ter que valorar aquela irregularidade e, às vezes, até superar algum parecer. Eu estou preocupado, estou sugerindo aqui parecer contábil. Está a doutora olhando para mim aqui. Vai querer, às vezes, implementar isso, né? Tomara que não, mas assim, né? Querer tentar, então, suplantar, às vezes, Bom, o Ministério Público, com certeza, vai tentar arrumar um contador para ficar dando... pitaco, dizendo que é irregular e que é grave, etc. E a defesa do outro lado, e o juiz vai ficar no meio desse tiroteio. Eu queria fazer uma observação, doutor Ângelo. Por duas vezes, pelo menos, o senhor registrou que, sobre aquelas questões, o TSE, um ano depois das eleições gerais, e mais do que isso, depois das alterações normativas, ele ainda não decidiu.
E o senhor torcendo, como nós também, para que pelo menos até as próximas eleições ele o faça. Esse é um problema, objetivamente agora constatado, mas é também, como o senhor falou no início, um problema recorrente na justiça eleitoral ou na aplicação do direito eleitoral. Porque muitas vezes a jurisprudência vai se construindo a partir dos tribunais regionais eleitorais, e quando o TSE é chamado a opinar, salvo em casos de consulta, que é uma posição prévia, em tese mais prévia aos julgamentos, salvo nessa situação, é só depois da ocorrência do pleito, e às vezes muito tempo depois, é que o TSE, então, tem oportunidade de se posicionar sobre aquelas polêmicas, e muitas das vezes ele acaba por levar em conta aí já, inevitavelmente, não só os resultados das eleições, como o impacto que eventual decisão que censure aquela atividade possa ter repercussão no próprio mundo político, não é? Já consolidados os eleitos, já empossados muitas vezes. Então, este problema recorrente agora se coloca, e da mesma maneira, algumas das questões que o senhor traz, sobretudo as previsíveis na eventual derrubada dos vetos, ou de alguns dos vetos que o presidente opôs a esse projeto, de o Supremo Tribunal também ter que se manifestar. Quer dizer, com a judicialização, matéria constitucional, é inevitável que, direto ou indiretamente, caiba ao Supremo dizer sobre a questão e decidi-la. Qual, no caso, lhe parece ser a perspectiva de decisões menos demoradas que possam antecipar-se ao próprio pleito municipal do ano que vem, de maneira a orientar o posicionamento dos partidos, dos candidatos e dos órgãos de controle, como o próprio Ministério Público Eleitoral? Eu gostaria de pensar, desembargador, que as decisões virão de forma rápida, né? Mas eu não sei, né? Fiquei um pouco entristecido com o que aconteceu no último ano a esse respeito, porque pelo menos essas duas questões das candidaturas, da cota de financiamento a candidaturas femininas, eram questões muito previsíveis que foram levantadas de forma muito rápida. Então logo o Tribunal Superior Eleitoral já respondeu a consulta, já estava todo mundo no ciclo de direito eleitoral, comentando sobre como se calculava e os partidos políticos já se movimentando, né, abertamente para incluir as vistas de mulheres. Com certeza, se eu aqui da minha insignificância em Minas Gerais ouvi isso tudo e vi essa movimentação, o Tribunal Superior Eleitoral, com muito mais razão, sabia que isso estava acontecendo. Eu não sei se eles quiseram ser pragmáticos, ou seja, já que a cota era algo muito novo, talvez quisessem consolidá-la e expandir suas bases aos poucos. E eu acho que o oportuno seria fazê-lo agora, para a eleição do ano que vem. E não resta muito a fazer, a não ser, a meu ver, em tese. Porque eu não sei se o Tribunal Superior Eleitoral condenaria os partidos por descumprimento da cota de financiamento do ano passado, já que o Tribunal Superior Eleitoral, no seu silêncio, ele criou o problema, e os partidos incluíram essas vistas mulheres em chavas masculinas. Será que agora ele viria e puniria os partidos políticos por terem feito isso no vácuo, na ausência de uma manifestação do TSE? Então, eu acho que se ele pretende fazer para a eleição municipal, talvez ele só possa fazer em tese, ou numa consulta, ou nos regulamentos, aproveitando que ele pode regulamentar a matéria, que ele desça a minúcia sobre como isso deve ser calculado. E em relação ao fundo eleitoral, eu acho que, com certeza, vai parar no Supremo Tribunal Federal.
algum dos partidos políticos que se opõem a esse fundo, talvez até o Novo ou outro partido, vai entrar com uma DI, assim o Congresso Nacional tentar aumentar o fundo para o próximo ano. E vamos ver se o Supremo decide a questão com a rapidez que ela merece. Né? Eu acho que nós precisamos um pouco mais de estabilidade do direito eleitoral, né? Porque ele mudou demais em pouco tempo. Então a gente precisa dar uma respirada agora, né? Pisar um pouco em terra firme para depois, quem sabe, mudar mais um pouco mais para frente. Né? Mas acho que por enquanto está de bom tamanho. Vamos deixar como é que está. Pois não. Boa noite, doutor Ângelo. Parabenizar pela palestra. Doutor Ângelo é um brilhante procurador regional eleitoral. Nós que estamos do lado de cá do balcão só temos assim, a parabenizá-lo mesmo pelas suas sempre posições ponderadas, suas manifestações. E hoje a demonstração maior disso tudo vem nessa palestra tão clara, tão brilhante na sua exposição. Uma coisa que eu queria comentar, ponderar, falando assim desse outro lado, além do Rivotril, viu gente, o advogado pode ser legal a partir desse ano, mas não esqueçam de comprar um Rivotril também para lidar nessa área que não é nada fácil. E aí eu fico pensando, assim, com essas mudanças, esse posicionamento do Congresso, um dos princípios basilares do Estado Democrático de Direito é a segurança jurídica. E a segurança jurídica é algo que é muito difícil para o jurisdicionado, para o candidato, para os partidos políticos contarem. Você saber quais são as regras do jogo com antecedência e saber se você está praticando algo errado, algo irregular, algo ilícito, isso dá uma tranquilidade até para a forma de agir e de encarar. Então, muitas vezes eu fico pensando que alguns desses positivos da legislação eleitoral, eles vieram muito nesse sentido. Eu acho que é uma resposta ao que, de repente, os candidatos e partidos vêm sofrendo nessa caminhada de praticar um ato que poderia ter sido esclarecido antes do período eleitoral, como existem essas consultas todas que são feitas e não são respondidas. Os candidatos entram no escuro nas campanhas eleitorais e, de repente, eles são surpreendidos que eles não podiam ter feito o que eles fizeram, mas que eles não sabiam que era errado, que tinha alguma irregularidade. Então, isso traz uma insegurança muito grande para os candidatos, para os partidos, e muitas vezes a gente vê que discussões chegam na justiça eleitoral sem a menor necessidade. Não precisariam. E a boa-fé, muitas vezes, é óbvio que existe até uma fama aí por trás da má-fé dos políticos, da forma como eles atuam, mas tem muita gente boa, muita gente bem intencionada. E eu acho que depois até do Ficha Limpa, do Lava Jato, veio crescendo aí agora uma corrente, o Novo está aí mesmo, com uma nova forma de fazer política, pelo menos é o que eles asseguram e falam. Então, eu acho que vem uma leva nova aí de políticos. E eu escuto muito isso, a insegurança, eles não sabem como agir. Então, assim, eu pergunto se não seria o caso da Justiça Eleitoral também, tem aí a lei de introdução também às normas brasileiras, que eu acho que vem também nesse sentido de uma reação, e eu acho que a Justiça Eleitoral vai ter que levar em conta a lei de introdução às normas brasileiras quando julgar essas causas. Então, se não seria, né, um questionamento, uma ponderação primeira, seria essa questão da segurança jurídica, e uma outra, fazendo o papel do advogado do diabo, já que hoje o fundo é constituído de verba pública, se não seria o caso também, na eventualidade de se encontrar determinadas irregularidades e o grau de gravidade delas, se não seria aplicável a lei de improbidade administrativa?
Eu vou repetir aqui, eu estava elogiando a doutora Ana Márcia, dizendo como que ela dá trabalho como advogada, sustentando da tribuna do TRE. E eu acho que a doutora tem razão, em certo sentido, e se o TSE tivesse esclarecido essa questão do financiamento feminino antes dos partidos começarem a montar as suas candidaturas, teria sido ideal. Porque eles saberiam se poderiam ou não incluir essas vices mulheres nas chapas majoritárias. E eu, pessoalmente, como digo, acho que isso não seria possível, acho que não é certo. Mas como até disse para o desembargador aqui, respondendo a pergunta, o questionamento dele, eu acho que uma vez que o TSE se silenciou e deixou os partidos fazerem isso, porque, embora ele não tenha dito que estava deixando, o silêncio foi muito eloquente, porque todo mundo estava com essa dúvida. Agora ele poderia vir e sancionar os partidos políticos? Eu acho muito difícil. Eu acho, não acredito que o TSE fará isso, infelizmente. Ou felizmente, na visão da doutora. Mas eu acho assim, que ele tem que vir, pelo menos, né, para julgar, ou em tese, uma consulta, ou às vezes um caso concreto do ano passado, ele pode, por exemplo, dizer que foi irregular, mas que na eleição de 2018 ele não irá sancionar o partido, mas sancionará os partidos daqui para frente, por exemplo. Né? Eu acho que a Justiça Eleitoral, que já tem um papel de regulamentação, um papel, às vezes, que vai além da inércia do judiciário, vai ter que exercer mais e mais esse papel agora que ela lida com recursos públicos. O Tribunal de Contas da União faz isso, por exemplo, ele recomenda, olha, se você vai fazer uma licitação, vai pegar orçamento, pegue três, né? Todo mundo que mexe na área pública sabe disso. Então, o Tribunal de Contas da União tem esse cuidado também de orientar aquelas práticas que ele considera práticas ideais para o gasto do recurso público. A Justiça Eleitoral talvez terá que caminhar, a meu ver, nesse sentido, dizendo, olha, né, eu acredito que a forma correta de proceder a esses gastos é dessa forma. Então, sigam esse roteiro aqui, se não quiserem ter problemas. Bom, enfim, né, vamos ver. Eu tô com a doutora, eu acho que precisa também de clareza e de segurança jurídica também. Alguém mais deseja? Então, eu gostaria de agradecer uma vez mais o doutor Ângelo Giardini pela... Não, pode ficar à vontade. Pela aquiescência ao nosso convite. Não precisamos de falar nada sobre o proveito que os alunos e os convidados especiais tiveram da sua aula magna. E dizer que, como cidadão, ser representado na Procuradoria Regional Eleitoral por pessoas como Vossa Excelência, do quilate da competência, a mim, como cidadão, me traz muita tranquilidade e a certeza de que a defesa da sociedade, do interesse público, estão sempre à frente da sua ação. Muito obrigado. Obrigado. E até uma próxima. Obrigado.